Bom, pessoal, bom dia. Obrigado pela presença de todos. Eu vi que a sala está bastante cheia hoje. Queria agradecer aí por ter vindo no sábado. A gente tem a expectativa de ter um público bastante satisfatório em função do assunto, que é bastante interessante, mas não esperava que a sala fosse estar cheia. Tá? Eu sou Erlon, trabalho com SAP desde 2001, tá? Sou arquiteto de soluções da Tech Mahindra Complex e tenho bastante experiência da parte de projetos, participei bastante de projetos de implantação SAP, projetos de melhoria e mais recentemente a gente tem atuado fortemente nas soluções de Ariba. Nós somos o principal parceiro de Ariba no Brasil e estamos com essa iniciativa aí com a SAP de atuar diretamente nos projetos de Ariba a partir, ou melhor, desde já alguns dias atrás, tá? Algumas semanas atrás. Então, obrigado pela presença de todos. Eu vou pedir para que, durante a apresentação, durante a dinâmica, vocês fiquem à vontade para fazer perguntas, a gente vai conversando. A ideia aqui é ter um bate-papo direto e a gente discutir sobre o assunto e tentar ser mais interativo do que efetivamente a gente só passar informação, tá bom? A nossa agenda do que a gente deve passar, vou passar só uma apresentação, uma abertura institucional da Tech Mahindra Complex. O sumário da apresentação, como é que surgiu a Ariba SAP, essa relação, esse casamento de sucesso que a gente tem já há algum tempo. A visão geral das soluções de Ariba, quais são os bundles da solução de Ariba do SAP. A gente vai ver que o negócio também é modular, da mesma forma que a gente tem lá do lado do ECC. E uma abordagem da metodologia de implantação. A gente vai ver que ele traz princípios lá da metodologia a ZAP de forma mais sumarizada, buscando um bom desempenho, enfim, uma boa solução para o andamento do negócio para atender ao requisito da área de compras. Então, só falando um pouquinho de Tech Mahindra para vocês, né? Sou da Tech Mahindra Complex, a Tech Mahindra está no Brasil desde o ano passado, né? Com a junção com a Complex, que vocês devem conhecer bastante. A Tech Mahindra é só um pedacinho de todo um grupo Mahindra que está dividido no mundo inteiro e que faz produtos e serviços dos mais diversos segmentos, tá? Vocês podem ver que a gente faz trator, motocicleta, automóvel, barco e também soluções de tecnologia, tá? O grupo tem números bastante expressivos no mundo, né? Com mais de 150 mil funcionários, tem mais de 60 anos de história. Então é um grupo bastante forte que está vindo para o Brasil para não ser só coadjuvante, mas para ser participativo direto, para ser um prime direto no mercado do Brasil. Tá? E aqui são as soluções de tecnologia que o grupo oferta no mundo e no Brasil. Tá? Tecnologias das mais diversas soluções, desde tecnologia de mobilidade, tecnologia cloud, tecnologia on-premise. E olha quem está lá. SAP ERP desse tamanhozinho dentro de todo o contexto. E o Ariba está aqui também, tá? Embaixo do SAP SCM. Ou seja, todo aquele portfólio de tecnologia que a gente atua em qualquer segmento, em qualquer tipo de produto, de software, de serviço, a gente está atuando diretamente. A Copa do Mundo, por exemplo, que a gente teve no Brasil, foram soluções da Tech Mahindra que fizeram instalações para toda a mobilidade, toda a integração que a Copa do Mundo usou no Brasil. Então, apresentação da Ariba, né? Então, quem que é a Ariba? A Ariba é uma empresa que se uniu à SAP em 2012 no intuito com o objetivo da SAP trabalhar em mais soluções cloud. Então a SAP já vinha de um histórico bastante fortalecido de soluções on-premise e decidiu apostar nessa parceria, nesse casamento de longo prazo que iniciou em 2012. A Ariba é uma empresa que já estava no Brasil, se não me engano, há 5 anos. Ela iniciou já há um tempo atrás. Inicialmente, ela também adquiriu a Quadren, que é uma empresa também de soluções de procurement. Adquiriu a Quadren por também ter experiência na parte de localização, localizações voltadas ao nosso processo. E em 2012, a SAP se juntou à Ariba para justamente conciliar
todo o porte e robustez que a gente tem do lado do ERP, ou seja, toda aquela estrutura, aquela robustez de processos voltados a operações, né, processos operacionais, ou seja, tudo aquilo que eu realizo na minha empresa para gerar custeio, gerar contabilidade, gerar fiscal, voltado agora com a leveza das soluções em cloud, ou seja, eu faço tudo que o meu ERP, minha operação precisa, mas agora na nuvem, de forma acessível, de forma leve, de forma rápida, e inclusive pelo meu device, a gente vai ver nos próximos slides. Então, e por que dessa junção? Você fala assim, poxa, mas a SAP já tinha uma solução de interação com o fornecedor, já tinha o CRM, né? O que justifica essa interação? O SRM e o Ariba têm funcionalidades incomuns, mas, por exemplo, o SRM ele parte do princípio de que a gestão com o meu fornecedor é de dentro para fora. Então, eu monto as regras desse meu portal, eu desenho que tipo de interação que eu quero ter com esse meu fornecedor, e o Ariba vem justamente o inverso, vem de fora para dentro, né? Quem que está no mundo por aí querendo fazer negócio com a empresa, com a área de compras, e que eu não estou tendo, né? Quando a gente tinha só do lado do SAP, a gente partia dos processos internos, dos fornecedores que eu tenho na minha empresa, como que eu vou fazer esse relacionamento com ele? Mas não daria a abertura, a esse acesso que a Ariba já disponibilizava no mercado para fazer toda essa interação. A gente pode ver aqui que os números são bastante expressivos, a Ariba está em mais de 160 países, tá? Tem mais de 5 milhões de usuários, ou seja, um número bastante expressivo, considerável para processos de procurement na nuvem. Tá. Soluções Ariba. Então, no que consiste as soluções Ariba? É fazer o processo de compras na nuvem. Basicamente, é fazer aquilo que o MM faz, tá, gente? Fala assim, poxa, mas calma aí, quando eu vou lá em MM, eu faço um processo, eu gero contabilização, eu crio nota fiscal, né? Eu valido com uma regra desenvolvida. Como é que o Ariba faz isso? O Ariba não veio substituir a solução do SAP, de tecnicamente o que o SAP faz. Ele tem funcionalidades equivalentes, tá? Para que, ou mesmo soluções que não estão implementadas no SAP, a gente tem alternativas de solução dentro do Ariba que, eu analisando a minha solução on-premise, tem alguma solução alternativa no Ariba que eu posso complementar? Com certeza. Então, parte das soluções que eu não tenho instaladas no ERP, eu posso, a partir de agora, já implementar a partir do Ariba, tá? Ou mesmo soluções que eu tenha no ERP, eu posso utilizar algum recurso do Ariba e complementar esse processo, tá? A gente vai passar alguns slides e vai conseguir ter mais visibilidade e identificação de como é que funciona isso lá dentro da ferramenta. Acesso às políticas de segurança. Tudo no Ariba é disponível na rede, tá? Então, toda a documentação de segurança, quando a gente vai lá e compra uma licença Ariba e compra esse direito de acesso a utilizar o sistema, enfim, toda a documentação e política de segurança é pública, tá? Aliás, toda a documentação de processo Ariba, seja de procedimento de como criar um processo, seja de dados de política de segurança, seja de configuração, tudo tem documento, tá, gente? Tudo tem manual. É como eu costumo brincar, isso aqui é igual fazer bolo. Tudo tem receita. A gente pega a receita, estuda e implementa. Aliás, a gente tem uma cultura no Ariba bastante diferente, nos Estados Unidos, bastante diferente do que a gente normalmente usa no Brasil. Nos Estados Unidos, a gente implementa a Ariba só com manual, tá? Não tem consultor de implantação Ariba. Você vende a licença, coloca o manual e o americano lê e faz a implantação. Mas no Brasil isso é um pouco diferente, né? A gente compra eletrônico, coisa do tipo, e nunca viu um manual. Então, são abordagens de mercado distintas, mas independente disso, toda a solução de Ariba está disponível nas documentações e, enfim, disponível para acesso para qualquer dúvida, qualquer relacionamento, entendimento disponível da solução. Então. Por que cloud? O que traz esse slide? Traz justamente o contexto e abordagem de diferenciação de soluções em cloud e soluções on-premise. Então, aquela estrutura toda que a gente tem das soluções on-premise
para que, quando eu vou lá e implemento uma solução do ERP, eu tenho que ter toda por trás uma estrutura de tecnologia, uma estrutura de custeio, hardware, servidor, instalações, aí eu tenho que dar manutenção, eu tenho que fazer upgrades na solução. Todo esse gerenciamento e custeio fica a meu critério, né? Fica a critério do cliente, ou seja, ele tem que fazer todo esse trabalho, essa movimentação para manter a instalação dele atualizada e dar condições para que o ERP funcione bem, tá? Então eu vou lá, tem um programa desenvolvido, eu tenho que acompanhar e ver se ele não vai ser impactado na hora que eu fazer algum upgrade. Ah, eu tenho notas da SAP que eu preciso aplicar, eu vou lá, tenho que atualizar o support patch, tenho que manter o ambiente todo coerente, configurado, para dar condições de que o meu ambiente esteja atualizado. E o que, que isso é diferente no Ariba? O Ariba não tem nada disso. A gente vai lá, vende uma licença, configura o ambiente e o usuário sai utilizando. Simples assim, tá? Parece que não, mas é simples assim. E como é que funciona as atualizações das soluções no Ariba? A solução é estática, é parada? Não. Todas as atualizações que a gente tiver, enfim, movimentação, solução nova, tudo com recurso novo de tecnologia que a SAP Ariba disponibilizar, já vai estar automaticamente na sua assinatura, tendo a assinatura do Ariba. Eu não preciso ter nenhum trabalho por trás de gerenciamento de projeto, atingir prazo, meta, custeio, uma vez que isso passa a ser responsabilidade da SAP, tá? Então, uma vez que a gente tem a solução da SAP Ariba, eu tenho só a preocupação de que, se a solução ela está 100% aderente ao meu negócio, né, o que eu preciso melhorar, e eu deixo de ter toda aquela preocupação de infraestrutura por trás de qualquer tecnologia, tá? Tudo bem aí, gente? Alguma dúvida? Tá bom. Aqui alguns exemplos de clientes que a gente tem utilizando o Ariba, tá? Diferente de algumas soluções da SAP, o Ariba não foi criado especificamente para um tipo de segmento específico, tá? Ele não tem uma bandeira por trás. Todas as soluções do Ariba são voltadas e buscando uma integração e uma solução que buscam resultado independente da sua linha de negócio. Então, isso vocês vão poder passar a perceber, a conhecer de que bancos utilizam Ariba, indústria utiliza Ariba, varejo utiliza de Ariba, ou seja, a ferramenta ela é 100% flexível para eu ir lá e implantar qualquer solução, tá? O discurso nosso que a gente costuma dizer é o seguinte: Ariba é um A4. É um papel em branco. Você fala assim, mas cadê a boa prática do Ariba? Não tem. O Ariba, a boa prática do Ariba é implementar o seu processo. Quando a gente vai lá e fazer uma abordagem, um assessment de processo, a gente vai no analista sênior de compras e justamente faz o levantamento de como é o requisito de negócio dele, e a gente vai para a solução Ariba e desenha exatamente, tá? A gente não costuma dizer que configura o Ariba, né? Que customiza o Ariba. A gente parametriza o Ariba, porque a customização tem até um peso, né, de desenvolvimento. E não é isso. Parametrizar o Ariba é o configurar o Ariba de forma standard para que aconteça, para que preveja 100% do seu negócio dentro de uma tecnologia 100% standard. Tá? Por que disso? A Ariba tem um negócio que chama tabelas fato. Tá? Como é que funciona isso? Imagina um Excel. Existe uma estrutura tabela fato, é uma tecnologia que ele disponibiliza uma estrutura de tabela e a gente vai lá e configura as informações de acordo com o meu interesse. Tá? Por exemplo, nós vamos lá fazer uma avaliação de fornecedor, uma avaliação de desempenho. O critério de avaliação de desempenho da empresa dele é diferente da empresa dela, que é diferente da empresa dele e assim sucessivamente. E como é que funcionam esses critérios, né? São cálculos, são formas, são pesos. Eu vou lá, vou fazer uma avaliação de fornecedor. Se ele me apontar sim ou não de uma informação, eu atribuo uma outra informação. Se ele me disser que cumpre X ou Y informação, eu atribuo uma outra. Enfim, o ponto que eu quero chegar é o seguinte: os dados para avaliação de desempenho de fornecedor, por exemplo, eu tenho flexibilidade, né, autonomia para eu colocar todo esse critério dentro do Ariba
De acordo com o processo da empresa, tá? Eu não tenho boa prática por trás. Quando a gente vai lá e implementa o ERP, né? Eu tenho um pacote de boa prática por trás que a gente analisa os processos da empresa e adere aos modelos de boa prática SAP para atender aquele negócio, né? Por exemplo, quando eu vou lá e implemento o SD, falo, ó, eu entendi seu processo de vendas. Então, no SAP você vai criar cotação, contrato, pedido, remessa, fatura e nota fiscal. Em MM você vai criar ordem planejada, requisição, pedido, MIGO, MIRO e assim por diante. Então a gente parte desse template de boa prática SAP para implantar os processos no RP. No Ariba não. Esse modelo, esse template de boa prática é uma folha em branco. A gente faz a abordagem e diz como que você calcula desempenho de fornecedor, como que você negocia os produtos e os serviços da sua empresa com o seu fornecedor. Depois dessa abordagem direta com a área de compras, a gente vem no Ariba, configura e sai utilizando. Tá? Por que Ariba, gente? Por que desse casamento inicial entre a Ariba e a SAP? Aqui está um quadrante do Gartner, tá? De 2013, que a gente pode ver que, olha onde está o Ariba, lá, na parte da direita e no ponto mais alto. E o que, que isso significa? É o reconhecimento de uma tecnologia vanguarda, tá? De uma tecnologia que ninguém faz e não dá o ganho que outras tecnologias que o Ariba pode dar para a solução de e-procurement. Opa! Visão geral da solução Ariba. A Ariba, a gente tem a recurso alternativa de solução desde o estratégico ao operacional. Por quê? No dia a dia com a solução do Ariba, eu tenho atividades dentro do sistema, a gente vai ver alguns slides, que são tarefas, tá? Então imagine um project, quando a gente utiliza lá na metodologia de projeto. Quando você vai implementar o sistema, não tem atividade lá do consultor FCO, quem que é o responsável, que dia que ele vai fazer. E se ele tem uma atividade de dependência com uma outra predecessora ou não, se ele pode fazer assim em paralelo. A Ariba é meio bastante parecido. Então, quando eu vou lá e estabeleço um modelo de negócio com o meu fornecedor, ou eu vou estruturar esse meu processo de compras, essa minha solução do processo de compras, eu crio planos para fazer isso, né? Eu crio tarefas, eu estabeleço responsáveis e eu consigo formatar, padronizar o modelo de negócio de procurement da minha empresa. O que, que é isso? Pô, eu trabalho na empresa X lá, primeiro, empresa X. O que você compra no mercado? Produto ou serviço? Ah, eu compro produto. Você compra produto da linha automotiva ou você compra produto da linha de varejo? Enfim, a gente trabalha num conceito de que aquela informação de que baseada em boas práticas de negócio, isso resulta um modelo de Ariba que a gente classifica como modelos, tá? Tudo no Ariba a gente trabalha dentro de modelos, ou seja, quando eu vou numa empresa que ela tem o Ariba implementado, eu tenho modelos implementados. Então eu tenho templates de processos, templates de análise de fornecedor, de criação de contrato, criados especificamente para atender as regras de negócio desse meu cliente, tá? E como que parte, como que a gente consegue gerir e analisar todas essas informações? Primeiro, parte sempre de uma análise, né? Então assim, tô lá na minha empresa, quanto que eu tô gastando no meu processo, né? Quanto que eu tô gastando na área de compras? Eu tô gastando mais em produtos ou serviço? Pô, produto, e se eu comprasse produto importado, ficaria mais barato do que eu comprar aqui mesmo, né? Falo, pô, mas eu tô pagando em dólar, mas de repente, o mercado dá outras alternativas da gente revisar essa solução do processo de compras, né? A parte do descobrimento. Às vezes a gente tem um fornecedor que oferece a mesma coisa do que a gente compra com frequência, que eu compro de um cara lá de Manaus, por exemplo, e o cara está do outro lado da rua. Mas eu não consigo saber que ele existe, uma vez que eu não tenho acesso a uma comunidade, né? Eu não tenho ferramenta, ou melhor, eu não tinha ferramenta, tecnologia disponível para me dar essa acessibilidade, para identificar quem são esses possíveis parceiros de negócio que eu posso passar a estabelecer. Tá? Planejar. Como é que funciona isso?
Baseado no modelo de negócio, lembra que eu falei que se eu for comprar produto, por exemplo, eu posso criar demandas no mercado, processo de compras para produtos da engenharia da minha empresa. Então eu vou lá e crio modelos de negócio para que, olha, comprar da engenharia é um negócio, por exemplo, que sempre parte da equipe de engenharia, que cai para a equipe de compras e que pode voltar para a engenharia. Você fala assim, pô, Erlon, mas calma aí, o RP pode fazer isso também. Mas ele não tem um foco, a ferramenta não é voltada para a interação com esses meus clientes externo e externo, tá? Aqui não, a solução ela é voltada, ela tem a flexibilidade para que, na hora que eu estou fazendo um processo de compras, eu consigo interagir diretamente por dentro do Ariba com a minha área interna e com o meu fornecedor, tá? Por exemplo, estou analisando uma demanda lá da minha engenharia, analisando tecnicamente se eu vou comprar o equipamento X, se ele é aço pintado, se é aço esmaltado. Depois que eu tenho essa definição com a engenharia, eu vou para o mercado e começo a negociar. Depois de negociar tecnicamente com a engenharia, essa mesma demanda eu vou negociar com o meu parceiro de forma mais comercial. Então, aquele contrato que eu estou negociando com o meu fornecedor, eu tenho uma interação direta por dentro do Ariba para fazer todo esse plano de negociação, tá? Aliás, alguém aqui é comprador? Comprador? Não. É comum a gente ir nas empresas e o comprador tem todo um panorama de utilização da solução SAP, enfim, o cara vai lá, aprova pedido, coloca pedido, enfim, faz uma série de atividades, mas se o diretor dele fala assim, como é que estão os processos, tal, avaliação com o fornecedor, ele desliga o SAP e vai lá e abre um Excel, tá? Então, ou abre o Excel, ou ele abre um Word, a documentação que ele está controlando, ou então ele vai buscar os cadáveres, né? Ele vai lá no Outlook e vai buscar todos os e-mails que ele trocou com o fornecedor, e aí ele vai defender que ele negociou com o cara fez aquele preço, aí ele ligou para o cara não estava, enfim. Toda a documentação, todo esse processo, agora é por dentro do Ariba. Tá? O cara não vai usar mais Excel, ele não vai usar mais e-mail para fazer essa negociação com o fornecedor, nem qualquer outro documento Word ou Office. Ele vai fazer sempre direto do Ariba. O Ariba é o portal eletrônico profissionalizado para eu manter negócio entre a minha empresa e os meus fornecedores. Tá? Na prática, o que que significa? Cara, eu estou lá dentro do Ariba fazendo uma negociação, chegou a hora de ir embora, precisa ir embora? Eu desligo, vou embora, a hora que eu volto no outro dia, eu continuo do mesmo jeito, tá? Ele salva todas as informações, fica tudo gravado e eu continuo no mesmo ponto que eu estava no dia anterior, tá? E todas aquelas informações que eu troco com o meu fornecedor, é igual o SAP ECC, né? Fica tudo registrado, tudo registrado. Então, qualquer atividade que eu fizer dentro do Ariba, independente da minha área de negócio, fica registrada. Por exemplo, mas eu sou usuário administrador, eu vim aqui e criei um acesso que o Erlon pode ter agora a uma planilha de dashboard de avaliação de fornecedor. O registro fica lá dizendo que o administrador deu acesso ao Erlon tal dia, tal hora, tal, para essas informações. Tudo que eu fizer no Ariba fica registrado. E importante, eu não posso apagar, tá? Eu vou lá, publico uma foto, não posso apagar. Publico um documento, não posso apagar. E isso até por compliance de auditoria, para que tudo que está sendo registrado dentro do sistema é fiel, é real do que aconteceu efetivamente no processo, tá? Avaliação de fornecedores, a gente vai passar alguns slides lá, mas é justamente isso. Pô, todos esses parceiros de negócio que eu tenho na minha empresa, o cara está indo mal ou está indo bem? Fala, pô, ele está indo bem, né? Ele me atende, ele atrasa pouco, mas me atende. Mas eu estou conseguindo avaliar ele exatamente com os critérios da minha empresa, né? Então ele dá essa possibilidade de revisar e melhorar esse tipo de solução. Criação de contrato e publicação de contrato. A gente vai ver lá no Ariba, no sistema, que tudo que a gente faz no Ariba, isso aqui é projeto, tá? Então eu posso criar um projetinho de baixa complexidade ou de alta complexidade. Mas vou criar um documento dentro do sistema, eu crio um projetinho antes, um documento predecessor, e continuo isso no processo, tá? Depois de fazer toda essa minha parte com o meu fornecedor, eu vou lá, requisito, aprovo, recebo e faço todo o recebimento subsequente. Naturalmente que essas alternativas aqui, ela não está dentro de um pacote só do Ariba, tá? São soluções diferentes que a gente vai acompanhar aí nos próximos slides. Aqui é a carinha do Ariba,
Tá? Então, dependendo da solução que você utilizar, você vai ter um acesso a um portal diferente para analisar uma ou outra informação. Por exemplo, o meu comprador tem as mesmas informações que o meu jurídico dentro da empresa? Não, o jurídico, teoricamente, ele vai ter mais informações de contratos, né? Quem são os fornecedores que estão compliance com o contrato, que está pendente. Da mesma forma, para o comprador, ele vai ver todos os processos que estão em aberto em negociação com o fornecedor e em aberto em negociação com o próprio jurídico, enfim. A solução ela é 100% customizada. Cada usuário de Ariba ele vai ter uma telinha do jeito dele, da cara dele. Até esses dashboards que aparecem na solução, eles são 100% customizados. Eu consigo amarrar e disponibilizar esses relatórios de acordo com o meu interesse. Tá? Se eu quiser entrar no Ariba e falar assim, ah, eu quero aqui na tela de cima, primeira tela, um relatório de follow-up de fornecedor, eu consigo customizar e colocar isso na parte mais alta do web. Tá? E por que tudo isso surgiu, voltando à planilha Excel lá e ao Keyword? Hoje, negociação de compras na empresa, a realidade que a gente vê é uma loucura para eu interagir o meu fornecedor com o meu ERP. Então, eu uso e-mail, usa fax, usa telefone, usa Excel, usa Word, você usa tudo, menos uma solução que me permita gerenciar todo esse processo. Hoje, isso aqui é a realidade das empresas. Fala, mas caramba, tudo bem, eu consigo resolver e atender, eu fazer o processo de suprimentos. Mas onde que está registrado tudo isso aqui, né? Onde que eu analiso se estão trabalhando bem ou se estão trabalhando mal? Se estão perdendo tempo ou se estão ganhando tempo? Você não consegue, porque ela fica completamente descentralizada e desassociada a qualquer processo. E o Ariba veio justamente para sumarizar todo aquele processo anterior. Então, todas as atividades que eu estabeleço com meu fornecedor interno, meu fornecedor externo, ou um colega interno, ou a equipe de engenharia, por exemplo, ou a equipe do jurídico, eu vou lá e sumarizo toda essa operação dentro do Ariba. Importante, os acessos do Ariba, a gente paga licença, por exemplo, o custeio de licença para o Ariba é para quem cria projeto, tá? Então, para quem operacionaliza o processo dentro da empresa, a empresa vai lá, vai fazer uma assinatura de subscrição e o cara vai lá e criar projetos. Mas tem outro perfil de usuários, podemos falar assim, do Ariba, que são os team members, tá? Que são as pessoas que vão lá só analisar um relatório, visualizar a informação, fazer follow-up de alguma informação. Esses caras não têm necessidade, não têm a necessidade de custo de assinatura, tá? Para esses caras é free. E a princípio não tem uma restrição de quantos usuários posso ter na empresa, né? Tem até um racional dessa equivalência, mas a princípio ele é livre. Tá? Então eu posso ter usuários dentro do sistema para criar todos os meus processos e outros usuários para justamente só acompanhar. Tá? Soluções Ariba. Então ele está dividido em Spend Visibility, Collaborative Sourcing, Procurement Demand, Ariba Network e Collaborative Finance. Tá? Esses são os bundles, ou seja, fazendo uma equivalência com a solução de SAP, são os módulos lá do SAP. Quem que é o Spend Visibility? É a solução que me ajuda a identificar o quanto eu estou gastando no meu processo de compras. Lembra que eu falei? Eu estou comprando um monte, cara, mas eu não sei se eu estou gastando muito em produto, se eu estou gastando muito em serviço, né? Ou melhor, quanto eu estou gastando por ano com determinado fornecedor, né? Por exemplo, quanto que eu estou gastando por ano com a Tech Mahindra, né? Tenho bastante contrato e tal, mas como que eu faço para analisar isso? Às vezes a Tech Mahindra tem mais de um CNPJ e a hora que eu vou fazer esse levantamento lá no ERP, é um junta CNPJ para cá, para lá e analisa processo e vê se a mira está estornada, se não está, aí tem parcial, aí tem preço que está com imposto, outro sem imposto, né? Aí teve até pagamento que pagaram por, né? Lá no começo do projeto pagaram por nota fiscal writer, resolveram de alguma forma e não aparece no relatório, enfim, é inferno. Ariba não, vai estar tudo lá. Tudo que eu tiver negociado e registrado com o meu fornecedor vai estar registrado na nuvem, tá? Quem que é o meu collaborative sourcing? Collaborative sourcing é aquela minha operação que eu faço de gestão de contrato, a avaliação do meu fornecedor, questão de contrato, avaliação de fornecedor e meu próprio sourcing, onde eu vou lá, crio o pedido,
crio contrato e crio cotação para fazer o processo com esse meu parceiro, tá? Então, o Collaborative Sourcing, o que que ele traz? Eu consigo customizar no Ariba, eu consigo parametrizar, ou melhor, parametrizar no Ariba todos os critérios e processos de relacionamento que eu vou ter com esse meu fornecedor, tá? Tudo que ele precisa decidir e que eu preciso decidir para um processo, a gente vai lá e parametriza isso dentro do sistema. Primeiro deles, criação de contrato. Então, baseado em uma série de inputs que eu tenho dentro do sistema, né, numa série de fontes, eu vou lá e crio meu contrato dentro do sistema, tá? Da mesma forma que eu crio no RP, naturalmente, com uma série de outras informações disponíveis no Ariba para fazer toda essa gestão de contrato. Então, a gente tem lá informações de visão geral, tarefas, documentos, importante. Quem são as equipes, as pessoas que eu vou colocar como responsável para fazer, para finalizar essa gestão de contrato? A criação do contrato no sistema, por exemplo, olha lá, lembra que eu falei da questão de modelos? Então, eu crio modelos, eu jurídico, juntamente com a minha área de compras, de que quando eu for negociar contrato de produto, eu tenho um modelo diferente para de serviço, e eu tenho um modelo diferente para internacional. E assim sucessivamente. Tem um cara lá que chama biblioteca de cláusulas, ou seja, o jurídico vai parar de ter aquela loucura de gerenciar, administrar documento de contrato, minuta de contrato pelo Word. Ele vai parametrizar, configurar no sistema. Esses modelos de contrato juntamente com a área de compras e vai disponibilizar isso para uso, tá? Na medida com que eu faço negociações com o meu fornecedor, se a área de compras tiver autonomia dentro da empresa para negociar uma ou outra cláusula, o jurídico dá essa possibilidade, o cara vai lá e faz. Aqui um outro cara bem legal também que eu consigo fazer todo o versionamento de criação de contrato. Então, quando eu vou lá e crio um modelo de contrato e o jurídico ajusta e a hora de compras, vou lá e comento também, e o jurídico ajusta de novo. O Ariba controla todo o versionamento e aponta exatamente tudo que tem diferente e quem que ajustou em cada momento, tá? E naturalmente demonstrando qual que é a opção que está válida naquele momento. Aqui um exemplo de tela também, que a solução em Ariba está tudo na mobilidade, tá, gente? Eu consigo fazer a aprovação dos meus pedidos, por exemplo, diretamente pelo meu device, com as regrinhas de workflow que eu posso implementar no sistema, tá? Parametrizável também? Também, tá? De acordo com a regra que você tiver na sua empresa, eu vou lá, parametrizo no sistema e utilizo. SIPM, Supply Information Performance Management. Esse cara aqui serve para quê? Ele tem duas estruturas básicas, tá? Uma coisa é, quando eu tenho fornecedor no mercado que quer trabalhar para mim, eu vou lá e estabeleço parâmetros para que, hora que ele estiver se cadastrando, eu avalio isso para dar o ok se ele está de acordo com a, se ele está compliance para trabalhar com a minha empresa ou não. Isso é o SIM, né? E o P de performance é que, uma vez ele cadastrado na minha empresa, esse cara está indo bem comigo, né? Eu busco informações e configuro isso no sistema para medir se as datas que eu tinha combinado com ele para entregar alguma coisa, se realmente ele cumpriu. E assim sucessivamente. Aqui algumas informações do cadastro de fornecedor. A gente vai lá que tem informações básicas de cadastro, né? Tem o número de DANS, tem o teaser, enfim. Eu consigo, o fornecedor, eu não preciso mais ter a gestão do fornecedor na minha empresa, tá? Toda aquela informação de dado mestre, todo aquele saneamento de dados que a gente tem na empresa, que eu preciso fazer a gestão em cima disso, passa a ficar direto no Ariba de responsabilidade exclusiva do fornecedor. É de interesse do fornecedor manter as informações dele atualizadas no sistema, tá? Uma perguntinha. Você falou que o fornecedor está aí, mas e o contas a pagar? Como é que fica no SAP? Essa é a diferença, tá? O Ariba não tem um modelo específico se eu for implementar tudo no Ariba ou tudo no SAP. A gente analisa o processo da empresa e o que ela tiver de solução já implementada no RP, eu continuo. Eu posso fazer uma negociação com o meu fornecedor direto para o Ariba e fazer o processo no RP. Essa interação pode ser por interface em alguns dos passos ou pode ser standalone, que é o que a gente chama, que eu faço a negociação com o meu fornecedor, hora que eu concluir, eu desligo e continuo só pelo SAP.
Aqui só uma estrutura de que o Ariba ele traz as soluções dos processos lá de compra, né, onde eu crio RFP, RFQ, faço o recebimento, mas ela também disponibiliza um suporte para os processos, tá? Para que a hora que o cara está fazendo o processo lá no Ariba e ele tem dúvida do processo, ele não vai ligar lá para o comprador, ele vai ligar para um serviço que a empresa contratar para apoiar ele ou o fornecedor da empresa para tirar as dúvidas, tá? Aqui o exemplo do Ariba Network, que são, na verdade, todas aquelas atividades, aqueles passos que a gente tem no processo de compras, eu passo a ter direto no Ariba também. PTO e catálogo. Tá? O catálogo é aquilo que, tudo que eu negocio com o meu fornecedor, eu posso disponibilizar isso direto na rede, para que, quando o usuário estiver fazendo uma requisição de compra, ele abre no botãozinho lá da requisição standard e fala assim, ó, coloquei aqui um material caderno, tá? Tem um código específico e ele abre o botãozinho do catálogo para ver se a imagem é exatamente o caderno que ele está precisando. Tá? Aqui algumas imagens do catálogo e a parte do procurement. As soluções a partir do pedido para o recebimento. Então aquelas etapas que eu tenho de criação de pedido, recebimento do produto e faturamento dele, eu também tenho a possibilidade de fazer isso dentro do Ariba. Tá? Visão geral dos processos, lembra que a gente não tem um modelo ideal? Então, se eu tenho uma solução já implementada no RP com o meu processo de compras, eu posso utilizar a parte dela na nuvem, direto no Ariba, e fazer integração online com essa minha operação. Tá? Isso aqui pode ser sem nenhuma interação direta também, que a gente faz standalone, que eu posso partir de um processo no RP, faço parte dele no Ariba, desligo aqui, volto para o RP e finalizo. Mas não existe modelo ideal nesse assunto, tá? As interações e as interfaces eu posso fazer de acordo com o meu interesse, de acordo com o interesse da empresa, para ter uma melhor gestão de todo esse processo, tá? Aqui um exemplo também, ó, que eu tenho a necessidade, partindo da minha requisição lá no RP, e eu faço integração do meu pedido de compra, da minha nota, das minhas faturas, com a solução do Ariba e o RP, tá? Da solução on-premise. O que isso quer dizer? Toda aquela operação que a gente tem no RP, ele é refletida automaticamente para dentro da nuvem. Aqui algumas informações da metodologia. Basicamente, a metodologia traz a conceitos e informações do que a gente trabalhou bastante com a metodologia ZAP também, tá? Então ela traz lá atividades 1 para kickoff, kickoff, coleta de dados, configuração, teste, implantação. Mas ela é muito mais otimizada, tá? Esse slide aqui, por exemplo, demonstra pra gente de que o tempo de implantação do Ariba, ele é muito mais otimizado e já disponibiliza a operação, o uso da operação a partir desse processo. Do contrário da implantação de soluções on-premise, onde eu tinha uma série, um peso gigantesco na hora de fazer a implantação e muitas vezes eu não tinha um ganho tão significativo na hora de utilizar isso. Tá? E o que esse slide traz? Implementar a Ariba não é um cara de TI, tá? É um cara de negócio. Então quando a gente vai implementar a Ariba, é sempre uma equipe voltada à área de business. Tá? Inclusive, na hora que a gente finaliza o processo e eu passo o manual para o meu usuário Ariba, ele pode continuar e implementar também. Tá? A solução é super amigável para eu configurar qualquer tipo de informação adicional. Então, esses foram os slides que a gente buscou trazer uma abordagem da solução para vocês. E fico à disposição para qualquer dúvida. Quem quiser fazer alguma pergunta, por favor, levanta o braço que eu vou passar o microfone. Você deu até um exemplo de... Passar o microfone, senão o pessoal não escuta. Bom dia. Você deu até o exemplo de encontrar um fornecedor que você não conhece, que está, de repente, do outro lado da rua. Como é que é feita essa rede... do lado do fornecedor, como é que eles se encontram dentro do Ariba? No Ariba, como é seu nome? Benjamin. No Ariba tem um negócio muito legal que eu posso buscar o meu fornecedor por região. Então, na hora que eu vou lá identificar um parceiro de negócio, eu digo assim, olha, eu preciso de fornecedor na região Brasil, ou na região Barueri, ou na região Lisboa. Ele dá essa flexibilidade geográfica para eu buscar um fornecedor
em uma determinada região ou não, tá? Uma outra alternativa é eu buscar também pelo meu tipo de negócio. Então, eu vou lá buscar fornecedores de solução de tecnologia, por exemplo, de soluções de mobile ou de indústria de equipamentos, enfim. Eu tenho diferentes critérios para fazer a identificação e busca desse meu parceiro dentro da rede. Tá? Quem quiser perguntar, você pode... Ah, tá bom. Então, esse aqui já ganha um. O que mais? Com relação aos fornecedores também, você tem um cadastro da empresa que vai fazer marketing de compras, mas imagino também que você tem um cadastro do fornecedor. Então, se eu sou um fornecedor, eu quero vender pelo Ariba. Eu preciso ter uma licença para o projeto de implementação lá dentro. Se eu sou uma empresa que tem o Ariba e quero comprar, e como um fornecedor talvez não tenha acesso à ferramenta, eu posso cadastrar ele, posso dar um usuário para ele, ele precisa ter uma licença própria. Mas essa questão das licenças, se eu posso colocar todos os meus contratos dentro do Ariba ou só aqueles que o fornecedor tem uma licença também. André, né? Isso. No Ariba é o seguinte, o fornecedor, se eu for fazer negócio com o meu fornecedor, ele vai lá e faz o cadastro grátis, tá? Eu posso ter toda essa minha negociação, esse meu relacionamento com ele direto para o Ariba e ele não ter custeio nenhum. O único processo que ele tem algum tipo de custeio é que se eu tiver o Ariba Network, ou seja, se eu fizer toda a minha operação do processo de compras pelo Ariba, eu mando o pedido, ele manda a confirmação, eu dou um ok, ele manda a nota. Se eu tiver toda essa interação do processo de compras direto para o Ariba, aí ele vai ter uma participação, vai ter uma subscrição também para fazer a operação diretamente pelo Ariba. Mas se for só utilizada para eu achar, encontrar ele e fazer uma relação, fazer uma negociação do processo sem utilizar a operação pelo sistema, ele não tem custo disso. Tá. Qual que é o medo prioritário para a integração para Ariba e SAP? Em que sentido, por exemplo? Qual o sistema de integração que vocês utilizam entre o Ariba e o SAP? É o PI, é o da Oracle, qualquer. Aí é livre, por exemplo. Você pode ir lá e fazer uma RFC, por exemplo. Se eu for interfacear pedido ou requisição, eu vou interfacear message material, eu vou lá e faço uma RFC e faço essa integração. Disponibilizo um serviço, um lugar na rede, coisa do tipo, e faço essa interação direto com a ferramenta. Tá? O que mais? Dúvidas? Então, o que você falou... Antes, pode falar no microfone. Não, sem medo, sem medo. Ele é independente do SAP, então, por exemplo, se ele cair, alguma coisa assim, as interfaces elas voltam, se comunicam, continuam trocando informação. Como é seu nome? Ellen. A Ellen está me perguntando aqui como é que se o Ariba ele é independente do SAP e se ele continua as interações das interfaces se cair no sistema, por exemplo. Isso. Ele é independente do SAP, tá? Eu posso comprar Ariba, utilizar Ariba, sem mesmo ter um SAP, tá? Vou lá, faço meu processo, negocio com fornecedor e eu não tenho SAP. Ou eu tenho um outro ERP, tá? Agora, se eu vou lá e implemento uma solução, que eu faço interface da minha requisição com Ariba, faço interface do pedido, faço interface da confirmação de embarque, naturalmente, que der algum problema de sistema, a solução de tecnologia implantada para interfacear dados da nuvem, dados do ERP, tem que ser inteligente o suficiente para que, a hora que tiver algum problema, ele lá e dá continuidade a hora que o serviço estiver disponível, tá? Tem que ter uma contingência na hora de montar esse tipo de solução, para você não ter que ficar startando isso na mão na medida com que tem o sistema já estabelecido. Tá? Que mais? Agora só não tem mais brinde, tá?